Olá, gente! Hoje eu tô aqui pra trazer mais um vídeo com meu amigo, esse João. Oi! É, jogando o Cheesecake junto. E eu vou ajudar ele porque eu já adorei. Então, amiguinho, isso aí. Peraí, deixa eu... Cadê aquele rato feio? Aí tem a visão do meu amigo aqui. Aqui em cima. Só pra falar, se o rato aparecer, eu... Sai daí. É pra aqui. É pra cá. Ah, esse descido. Esse. É pra cá, pra de queijo. Se o rato vier distrair ele, e você sai correndo. Vai tá aqui comigo. Eu vou morrer. Tô botando. Tá. Tu, cadê tu? Tô aqui. Mas aqui é onde? Não sei. Cadê? Ah, tá aqui comigo. Eu vou distrair ele e você faz a coisa. Escolha. Vem aqui, ratinho. Onde é que tu tá? Eu tô com o rato. Poxa, eu não sei onde é que tu tá. Eu tô distraindo ele. Pode virar. Hã? Nem sei onde que eu vou. Opa! Peraí, deixa eu. Eu vou ficar de sangueira. Peraí, deixa eu pegar os três queijos aqui. Deixa eu pegar os três queijos do início logo. Eu peguei o 300º. Peraí, deixa eu logo voltar pro início. Você vai ver só quando a gravação estiver pronta, porque eu ainda não botei, né? Aí você compartilha o vídeo pra mim. Ninguém pode ver a visão do outro. Você não pode ver. Meu Deus, corre. Então corre. Eu vou aproveitar. Eu falei não que eu vou ficar girando comigo. Ah, não. Socorro. A menina já tem uma chave azul, menina. Bom, gente, eu não quero zerar, só quero ajudar ele. Mas eu já subi aqui. Vou pegar o quinto queijo. Vem ratinho. Aí, ratinho. Rato. Meu Deus, já tá me esperando, não. Já tá me esperando. Ó, vou ir pra sala das senhas. É, aquele do 3842. Sim. Essa parte a gente anda que nem uma lesma, né, gente? É. Ux, a menina ali. Eu não sei porque eu fui pegar o quê, sendo que eu já zerei. Aí não vai tá ter... Comigo. O rato tá comigo. Aí não vai ter graça. Segura. Eu tô aqui. Você tá ali. Eu tô aqui. Você tá ali. Eu vou pra cá. Vem ratinho. Agora vamos lá. Eu já tô aqui. Eu quero me vingar desse rato. Cadê a área segura? Zona segura. Meu Deus, o rato tá me esperando. Rato ruim. Não sabe me vingar. Cadê tu? Ah, eu tô aqui. Pegando a tábua.
Mas você vai ver só no vídeo. Oxe, tô aqui do nada, menino. Peraí, deixa eu voltar no início pra... Pra chegar... Pra... É... Eu sei quando eu tô ali. Mas eu não sei. Eu vou pro caminho da... Das escadas. Pra eu ver o negócio ali. Amém. Esse menino tá me seguindo. O negócio da tábua. Pra gente não morrer. Ai, não é aqui mesmo. Tá com medo. Peraí, deixa eu te mostrar as coisas que eu tenho. Eu tenho essa chave, esse negócio de bebê, tem um refrigerante, eu tenho essa tábua. Vem cá, me segue. Lembra? Pula. Agora vai. Vem, tu vai morrer. Tu não tô com medo. Você foi de F. Ah, peraí. Aí, o parkour mais difícil do mundo. É o parkour mais difícil do mundo. Menino tá até morrendo. De tanta raiva. Oxe, cadê o bicho? De primeira, mané. Você tá onde? Eu tô aqui na ponte. Vou pegar a chave azul. Beleza. Vou ficar aqui te esperando. Na zona segura? Na porta azul. Na porta azul. Tá. Ai! Eu quase morria, mané. Oxi. Eu vou te mostrar só no vídeo. Negócio aqui, gente. Ai, o rato foi pra lá. Deixa eu aproveitar minhas chances. Tu tá onde? Tô aqui, o rato tá nesse canto. Tu tá onde? Ah, não, não posso não. Você vai deixar no vídeo. O que foi? Você tá lá vendo o vídeo. Você tá dançando? Que dança é essa, mano? Eita, já tô terminando. Vai, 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 vai. 26, 20 mil, 20 mil. Tá onde, tá onde? Eu tô aqui tentando achar. De novo pra apertar no botão de novo, porque eu sou muito burro. Eu vou pra um lugar, depois eu desvou. Vem, me segue que eu sei onde que fica. Bora. Vamos, segura. Vem, vem, vem. Não, não, aquela. Não, é aquela porta. É do... aqui. Aquela porta do queijo. Vamos, segue. Onde é que
fica aquela porta? Aquela porta. Ah, aquela dos queijos. Por aí. Aqui não tem saída, mas tem isso daqui. Pois eu tô tentando achar aquela porta. Ah, não, aqui é aquela chave verde. Eu lembro quase o caminho, mas esqueci. Aqui! Vai, Vera. Consegui! Tu tá na animação? Hã? Eu tô no texto ainda. Gente, eu tava no computador, aí me assustava mais, mas aqui não vai me assustar não. Quer ver? Confia, mané. Confia. Ah! Eu nunca me assustei com isso aí. Eu só me assusto no computador, porque no PC. No PC tem um som muito alto. Aí eu me assusto mais do que aqui. Cadê tu? Eu fui desconectado por causa daquele negócio. Ah, tá. Tô mantendo meu aí. Tá, peraí. Não dá. Peraí, gente, vou fazer um vídeo. Pode fazer um vídeo? Não. Ah, tá. Peraí. Não. Entra aí, pra fazer o capítulo 2. Tá, gente, a tela do meu amigo vai estar pausado. Porque eu pausei o vídeo. É, com texto pausado. Porque quando ele pausar o vídeo, eu vou botar o texto pausado. Peraí, despausa. Peraí. Aí, ele despausou. Pronto. Bora. Bicho. Bora. Segue. Bora ver a história. Essa é a história mesmo. É. Isso é da manga. Eu acho que essa bem aí é o final. Não, não é assim não. É pra virar. Você só vai ver no vídeo. Morri, você também morreu? Não, ai, que sorte. Já que só vou ver no vídeo. E aí, menina? Você só vai ver no vídeo. Não. Mas eu tô no início. Cadê tu? E aí tá o de bug. Ah, cê? Não, sou. Ah. E aí, bicho? Tu vai dormir.
nada. Pois a Dada não quer ir, não. Foi. Deixa uma chave. Oh, chama o queijo.
Achou um queijo no... Corre, galerinha! Bom, já sei onde que tá. Eu vou seguir um tal de... Não. É melhor seguir não, vai. Amiguinho, eu sei onde tá. Amiguinho, eu sei onde que tu tá. Bonito, tá com rato, né? Falou. Eu vou pegar a chave vermelha e o novo queijo. Ah, tá. Ah, rato, aí você tá viciado em mim. Aí quando eu vou te proteger, você me deixa. Eita. Peguei. Tô com 7 de 12. Ah, não. Mano, deixa eu terminar aqui. Eu peguei a chave vermelha. Segui. Vai só escapar. Eu tenho 6. Eu tenho 7. Não sei mais.